Ah, agora sim, até que enfim, paz. Vamos assistir uma TV? E aí galera, está no ar mais uma Conexão Jovem, o programa que é a sua cara, onde a sua programação é a gente que cobre lá no Afeganistão. O Afeganistão fica exatamente, dá um foco aqui pra mim, vamos pra outra, o Hillsong foi pro Afeganistão, eles fizeram um culto lá muito up, muito agitado, mas que teve a presença de Deus, palavra, louvor, foi uma bênção lá e... Oi, amor. Ai, Tudo bem? tudo bem. E aí, como foi seu dia? Ai, tudo bem. Eu queria falar a respeito do nosso filho, Moisés. Será que ele vai para o acampamento esse ano? Acampamento? Que acampamento? Acampamento da igreja. Ah, não é possível, já vem com essa história de novo de acampamento. Ah, esse moleque não para, pelo amor de Deus. Vai fazer o que lá? O que ele vai fazer no acampamento? Fala pra mim. Todo ano vai e vai fazer o que lá? Comando de molecada, a molecada tá tudo em casa aqui, deixa eles aqui, não precisa ir para acampamento não. Vamos assistir um pouquinho da Conexão Jovem, que tá bem legal hoje. Mas será? Aqui. Falando em programação up, o acampamento de verão está chegando. As inscrições estão abertas, mas só duram até dia 15 de janeiro. Se você não fez sua inscrição, corra e faça sua inscrição. Amor, Oi. presta atenção em mim um pouquinho. Ah, meu Deus, de novo. Mas Será que eu será não posso assistir Conexão? Mas será que o Moisés não pode ir? Eu acho que vai ser um evento bacana. É baratinho, não é? muito Baratinho? Baratinho quanto? 150 O reais. quê? Eu vou mandar esse moleque 150 reais pra ir pro acampamento? Manda esse moleque trabalhar. Ou ele tem que conseguir dinheiro de alguma maneira. Eu não aguento mais. É só investimento. Fala alguma coisa. Mas eu acho que vai... Eu não vou mandar. Pronto e acabou. E faça sua inscrição. Você não fez? Você não vai deixar seu filho ir? Misericórdia! Vocês não vão deixar o Moisés ir no acampamento? Olha o que pode acontecer. So overwhelmed with guilt, I don't know how many times that I fight it. Well, I tried it and barely survived it. I fell in the nearest pool of shame, took the blame and everything that surrounds it. Well, I found it and I'm drowning in. Oh, I never thought I'd erase this or replace this feeling down. Oh, but my whole life's changed when you saved me and forgave me now. I'm alive like I've never been revived from the lies that were deep within. It's the past now, it's the past, 'cause Christ has given life where I'll never thirst again. I'm alive like I've never been revived from the lies that were deep within. It's the past now, it's the past, 'cause Christ has given life where I'll never thirst again. I lost everything I have, but I'm glad, 'cause I would never have found you. Well, it rings true, the words I spoke through. You've given more than I can say, and I know that I could never repay you, but I thank you. Viu? Não falei que era pra ele ir?